É mesmo? Mas e aí, como é que fica? Ah, é? Mas escute. É, o que mais aconteceu? Mas aí você bateu no menino? Você bateu nele? Você falou o que pra ele? Ah, é? Você falou o quê? Aí você riu? Você fez tique nele? Então, é importante deixar esse jogo de primeira sua posse. Mas, Gabriel. Mas e aí, Gabriel? Mas, Gabriel, e como é que ficou? É mesmo? Caramba, hein? Aí deu um pulo, assim, pum! Aí deu um pulinho. Aí deu uma viradinha. E o que, que aconteceu daí? Nós não conseguimos entrar no fazendo. Ah, é? O que mais você fez? Eu não peguei. Você tinha uma coisa? Mas aí, filho, mas como ficou daí? O que, que você fez pro menino daí? Fez nada? Louco, você não fez nada? Então faz tchau pra mamãe aqui, ó. Faz tchau. Dá tchau pra mãe. Joga um beijo. Isso! Joga outro beijo, então. Outro beijo. Outro beijo. Dá tchau, então, assim. Tchau! Dá tchau pra câmera. Canta o pintinho amarelinho, então. E o pintinho? E o pintinho amarelinho? Cadê o pintinho? Pintinho amarelinho, cabe aqui na minha mão, na minha mão. Quando quer comer bichinhos com seus... Eita! Dá o tchau final, então. Tchau, dá o tchau. Tchau. Tchau, tchau final. Tchau. Tchau. Beijo. Tchau. Tchau, Gabriel. Tchau.